Mano, eu Bate quero da ser pia, amada. o tamanho Me da dá minha minha pica, pica, deixou deixa ela ela na na ah, não, minha. eu achei. Eu vou varrendo no cu, e saiu na boca. Eu boto no cu, piruça na boca. Eu boto na boca, piruça no cu. Eu boto Poxa, no esse cu, moleque é piruça de na boca. Eu bicho. boto na boca, piruça no cu. Desculpa. O tamanho da minha Pensei pica, alto. deixa ela na minha louca. Eu botei no cu, e Tô com saiu na boca. saudade.